Bom dia, dia lindo de sol. Acordamos tarde. Bem tarde. E agora vamos aproveitar, vamos fazer a trilha. Vamos conhecer a cachoeira. Parece que parte está interditada, mas vamos ver até onde a gente consegue ir. Que lindo! Agora vamos filmar. A mana, a nossa mana canina tem medo. Ela não gosta muito de atividades fora do habitual. Fora do sofá. Fora do sofá. O negócio dela é ficar no sofá. Então, gente, nós íamos almoçar em Canela hoje, já tínhamos nos planejado para isso, fomos para lá, procuramos algum lugar que fosse pet friendly, né, para nós poder levar a Brigitte junto, para ela não ficar aqui, mas tá tudo muito cheio, o local que a gente encontrou, o tempo de espera era de aproximadamente 1 hora, e a Isa tá com bastante fome, né, já é tarde. Então optamos por mudar os planos, viemos para casa, vou fazer uma massinha molho bolonhesa para nós hoje, praticidade, né, praticidade é tudo, então já estou fazendo e reservamos esse local que tem é restaurante, tem me ardeu o olho na cebola. Tem hambúrguer, tem carnes, tem, né, enfim, tem um cardápio lá específico. Reservamos esse local para nós jantar hoje à noite. Então já deixamos reservado porque eles aceitam pet, inclusive não só na área aberta, sabe? Na área fechada também. Então já deixamos reservado. Hoje de noite a gente vai jantar lá, leva a Brigitte junto. E de noite depois vamos visitar a catedral. Porque até vou me informar a respeito dos horários que tem os espetáculos de som e luz que tem ali na catedral, né, de Canela. Então, eu vou me informar agora pra gente poder ir visitar depois à noite. Saindo o nosso almoço. Que horas são, amor? São, peraí, 14h47, quase 3 da tarde. Almolanche. Fala, galera! E aí, tudo bem? Estamos indo jantar agora e depois vamos assistir o espetáculo de luz na Catedral de Canela e vamos mostrar tudo para vocês.
estamos aqui em Canela, já estamos no restaurante. Como é que é o nome, amor? Container Bistrô. Container Bistrô. Uhum. Já pedimos as nossas bebidinhas, a tradicional caipirinha, que não pode faltar. Chopinho, suquinho de laranja. A Brigitte veio nos acompanhar. A Brigitte está junto com nós ali, ó. É isso, eles aceitam pet aqui, bem legal. Tem um espaço aberto aqui fora e um espaço dentro, né? E eles aceitam pet mesmo lá dentro. Né? É bem legal, a gente fez a reserva, chegou. E agora a gente vai pedir os pratos. Depois a gente vai mostrar pra vocês. Como as bebidas já chegaram, vamos pro tradicional brinde, né? A gente pegou um prato Kids. Olha a carinha da Brígia ali, louca pra comer. Então ela vai ganhar umas carminhas. Tem gente esperando já. É, prato Kids esse aqui. Então, pessoal, pegamos aqui um filé ao molho de vinho e risoto de alho poró. E aqui, como é que é o nome, amor? Eu fui mais tradicional. Alaminuté de entrecô. Saladinha, arroz, feijão. E a Brigitte ali, ó. Olha os olhos. Tá uma delícia aí, ó. Gente, essa delícia de sobremesa. Olha que linda que tá. Agora a gente vai experimentar pra ver se tá delícia mesmo, né? Sorvete de cream cheese e petit gâteau de goiaba. Bom dia, galera! Bom dia, pessoal! Tudo beleza? Estamos indo agora para Gramado. Canela e Gramado fica numa distância de 9 quilômetros entre uma cidade e a outra. E nós vamos hoje conhecer o Lago Negro. É a primeira vez que vamos conhecer, que nós vamos conhecer também. A gente, por mais que somos gaúchos, não conhecemos o Lago Negro ainda. Então vamos apresentar para vocês e conhecer. O Lago Negro é um lago artificial que fica localizado aqui em Gramado. Lá tem outras atrações, né? Como pedalinhos, restaurantes, bares e lojinhas de conveniência. Espero que vocês gostem. E nós também. Chegando aqui no Lago Negro, então, bem movimentado, né? Com certeza estaria. E aqui, pelo jeito, aqui é um restaurante, aí tem um mirante lá em cima, eu vi, sobe um elevador ali, bem legal. Quem sabe a gente vai almoçar ali depois. Adivinha quem tá latindo?
Não deixa o celular cair no lago, senão... Toda essa filmagem. Vou ter que ó, colocar o camping de novo, pegar o mini trailer. Perdemos os motores. Filha, cuidado pra não cair aí. Fecha esses coletes. Pai, eu sei nadar. Como é que estão? Tudo certo? Primeira vez nossa andando de pedalinho. Primeira vez no Lago Negro e realmente é lindo aqui, bem bonito. Tem bastante conveniência, restaurante, lojinhas. E essa atração aqui é uma atração paga à parte daí, né? O pedalinho, né? Tem o cisne, tem o barquinho pirata ali. Bem legal, bem bonito. Um bom passeio para um domingo de manhã. Verdade. E a Bridge, pet friendly. Bridge tá aqui, ó. Já tomou sua aguinha, bem tranquila, ó. Tá só observando, ó. Valores dos pedalinhos. Foi R$70 é o menor para até duas pessoas. E o maior para três pessoas, dois adultos e uma ou duas crianças, R$80 aí. O passeio ele é de 20 minutos, mas não é controlado, então fica o tempo que quiser, mais ou menos. É um controle meio assim, né, bom senso, né? Dá uma volta, sabe que tem 20 minutos. E o pet só pode vir nos pedalinhos que tem 4 lugares, no maior, né? Isso aí. Tem que ser o maior. Escolhemos o dia ideal, então, que é bom fazer esse passeio num dia lindo, assim, de sol, né? Uma manhã de sol. Tem uma brisa, um ventinho, nossa, muito bom. Eu não estou pedalando, né? Então, eu estou só curtindo. Brigitte com os cabelinhos ao vento, olha ali, ó. Ah, só curtindo, né, Brigitte? Ninguém é de ferro, né, Brigitte? Tem que tomar uma aguinha. Tá me hidratando, né, pai? Tá me hidratando. Opa! Estamos aqui caminhando ao redor do Lago Negro. É lindo, tem um espaço para caminhada, tem espaço para fazer um piquenique. Dá para te curtir só a paisagem, tomar um chimarrão. Olha ali, ó. E com a vista para o lago. Enquanto o pessoal passeia, ó. E muita gente caminhando, muita gente curtindo esse dia lindo de sol. Viemos conhecer mais um ponto turístico aqui de Gramado, que é a Rua Torta.
Ela é inspirada numa rua da Califórnia, cheia de gente batendo foto, tentando achar a melhor pose, né? Então, galera, vamos nos despedindo do nosso acampamento. Foi muito, muito bom esse momento em família. E olha aí, ó, o camping já está começando a ficar vazio, o pessoal já voltou para suas casas. A gente mora bem pertinho, é 70 quilômetros mais ou menos, então logo, logo a gente já está em casa também. Pessoal, obrigada por assistirem nossos vídeos. Não se esqueçam de curtirem, comentarem e se inscreverem no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.